pessoal, eu sou o Steph Royal e esse é mais um vídeo de notícias que vocês já devem estar acostumados a vê-lo toda quarta e todo sábado, e se vocês não estão acostumados é porque vocês não estão passando tempo suficiente assistindo as notícias. E a primeira notícia de hoje é uma coisa que eu me surpreendi vendo no Facebook, que eu espero que não seja verdade, porque estava num site suspeito, que o subtítulo do site é qualquer coisa por notícia. É que o verbo coisar, a palavra coisar, o termo coisar, vai virar oficialmente um verbo, vai entrar nos dicionários nacionais e, enfim. Eu realmente, com todas as minhas forças, espero que não seja verdade. Pelo simples motivo de que tem que precisar baixar muito o nível para coisar e entrar no dicionário. Coisar não é uma palavra nova, não tem significado. Você basicamente usa para quando você esquece alguma coisa, ou seja, não tem significado. Não pode entrar num dicionário. Pelas minhas regras. E é só uma revolta mesmo de que eu vi um negócio no Facebook e eu não acho certo. É só isso mesmo. E outra coisa que eu vi no Facebook foi How to Train Your Dragon, ou eu acho que eu não falei certo. How to Train Your Dragon. Vai ter uma continuação, no caso a segunda continuação, que aí é o terceiro filme, enfim. Vai ter o 3, ou pelo menos é isso que tá anunciando uma página, em que tem uma imagem como treinar seu dragão 3, aí tem o Soluce e Astrid, mais velhos, obviamente, porque se passa longos tempos entre um filme e outro. E eu achei que ficou bem bonito a imagem, apesar de não ter tanta qualidade assim, vocês podem ver. Mas ficou bem bonita a imagem e eu espero que seja verdade que tenha o 3, porque do 1 pro 2 pulou, tipo, muito. Do 1 foi tipo, eu sou criança assistindo, beleza. O 2 já é, tô entrando na adolescência, eu me vejo ali. O 3 vai ser tipo, tô virando homenzinho adulto, ou mulherzinha adulta, tanto faz. E me vejo ali, entendeu? Tá acompanhando o primeiro público, digamos assim. Mas como é baseado num livro, são uns, sei lá, 10 livros, dá bastante dinheiro aí pra DreamWorks que tá fazendo, que fez os 2 primeiros e com certeza vai explorar mais. Então não duvido que tenha não, mas eu não sei se essa imagem é oficial, mas tá aí pra vocês verem enquanto eu falei isso tudo aí. Agora uma notícia que não foi tirada do Facebook, isso aí eu posso garantir pra vocês. Na verdade foi um site que fala de coisas brasileiras, e daí eu vi, daí eu achei interessante comentar, daí tá aqui e, enfim. Do que eu tô falando? Eu tô falando do primeiro conto de fadas brasileiro, em que a personagem principal, a princesa do conto é negra, toda a família dela é negra, não é só ela que é negra, tá? Toda a família dela é negra, toda a família real, melhor dizendo, é negra. E a costureira, que é a princesa costureira, o nome, tá? Só pra quem não sabe, pra quem não viu aí na tela ainda. E a costureira é uma branca loira de olhos verdes. Pra dar esse choque de realidade, pra mostrar que não é a sua cor que diz se você é rei ou empregado, enfim. Além disso, outro fato muito interessante sobre essa obra e o fato de eu ter trago ela aqui, comentar ela aqui, é o fato de que tem uma história lésbica ali no meio. Meu Deus! É o fim do mundo! Não, cara, é só para as crianças entenderem desde pequena de que pode rolar, é normal, não que elas devam fazer isso na idade delas. Elas têm que crescer. Assim como um relacionamento entre homem e mulher tem que ser mais velho, tá? Por favor. Não é crianças de 5 anos que devem fazer isso.
Mas a criança tem que entender que isso não é um absurdo, que isso não é coisa de outro mundo, que isso não é doença, que isso não é... Seja lá o que esses doentes façam a criança acreditar, não é. É só pra mostrar isso. Obviamente, a escritora foi recusada em várias editoras. Me surpreendi pelo fato de ter sido 20 editoras. Até apareceu uma que aceitasse o livro, aceitasse publicar o livro. Daí eu fui no site dessa editora que se chama Metanoia, ou eu acho que se pronuncia assim. Fui ver a sinopse do livro, porque numa reportagem também eles não falam a sinopse, né? Então eu fui lá ver a sinopse e tudo mais. Por se tratar um conto de fadas, o tamanho do livro é normal, 56 páginas, não é muita coisa. Mas eu acho que para 56 páginas ficou um pouco caro. Tá R$35,90, R$35. Pra mim, particularmente, eu acho um pouco caro demais esse preço para 56 páginas. Mas eu acredito que tenham muitas páginas coloridas, por isso aumentou o preço acima do que eu acredito que seja normal. E a sinopse é basicamente a princesa, ela é destinada a se casar com um príncipe desde seu nascimento. Na hora de mandar fazer o vestido, ela conhece a costureira e se apaixona pela costureira. E quando volta pro castelo, fala pros pais que não quer se casar com o príncipe, que quer conhecer a costureira e ter um relacionamento. Eu não entendi muito bem se ela fala exatamente de ter um relacionamento, mas enfim. Que ela não quer casar com o príncipe, basicamente. Daí os pais acham que ela tá quebrando as tradições, que ela não tá seguindo os costumes do reino, e prendem ela numa torre tipo Rapunzel, sabe? Prende ela numa torre afastada, você vai ficar aí até você pensar direito e pensar certo. Mais ou menos isso. Não com essas palavras, tá, gente? Eu, infelizmente, ainda não consegui ler o livro bem que eu queria, mas como eu conheci hoje, não tinha tempo hábil pra isso. Daí, a costureira, o próprio príncipe, a irmã da princesa, uma fada madrinha e uma agulha mágica vão salvar a princesa da torre. E é só isso que tem na sinopse mesmo. Se caso a escritora estiver vendo e quiser me mandar uma cópia, eu aceito até cópia em PDF pra ler e falar o que eu acho. Eu tô aceitando. Contato aqui embaixo. Tem no meu site um contato, tá aqui embaixo na descrição. E é isso. Eu vou agradecer muito. Seguindo as notícias, Rurouni Kenshin vai sair na versão do autor. Basicamente é uma releitura, não. É uma reescrita do livro que é na versão do autor, né? Na visão do autor, como o próprio nome diz. Vai ser lançado em 2 volumes, tá, gente? O primeiro vai ser lançado agora no início de fevereiro. E além de ser na visão do autor, tem uma história extrazinha ali no meio. E é só notícia. É interessante ver. E pra encerrar, não tão menos importante assim, irlandeses voltam a cultuar... Cultuar, que diz? Voltam a ver Odin, Thor, Loki e os outros deuses nórdicos antigos como Deus. Não é só mitológico, eles estão adorando os deuses antigos, novos. Basicamente, o que tá acontecendo é que eles não veem esses deuses como mitologia, eles veem como, de fato, religião. O nome seria alguma coisa com religião pagã, que é o normal que os católicos, os cristãos dizem de outras religiões. Então, eu não vi nome da religião na reportagem, mas o link tá aqui embaixo para mais informações. E eu não vou falar porque eu quero que vocês vão lá ver a reportagem de onde eu tirei. Isso não é pago, tá? O site não me pagou nada pra fazer isso. Eu vi hoje, no dia que eu tô gravando, tá, gente? E tô falando pra vocês. E tem nomes muito difíceis aqui, por isso que eu não vou dar mais detalhes na notícia, porque os nomes são difíceis e eu tenho um problema sério de pronunciar nomes difíceis. Então vai ficar assim mesmo. E esse foi o vídeo, eu espero que vocês tenham gostado dele. Deixem seu comentário aqui embaixo.
Visitem os links, estão todos na descrição, em todos os vídeos que eu consigo pegar dos links das notícias. Eu deixo na descrição. Deixem um like pra me ajudar, ou um dislike. Dê a sua avaliação aqui pra mim, por favor. Eu preciso saber o que vocês estão achando, obviamente. Compartilhem todas as suas redes sociais para pessoas ficarem conhecendo essas notícias aí. E eu espero vocês no próximo vídeo. Ah, me sigam nas redes sociais também, tá, gente? Tá aparecendo em algum lugar da tela. E é isso. Vou ficando por aqui, até o próximo vídeo. Um beijo, um abraço e fui!